Não, entrei. Olha lá, rapidinho. Oi, tia. Eu tinha saído. Oiê! Oi de novo. Caiu de novo, né? Tá, quem não terminou pode terminar, tá bom? Voltamos. Eu já terminei. Tá bom. Aí quem não terminou, espera, tá? Pode desligar o som. Tia, Oi. de novo. De novo, fiquei falando sozinha. Sério? Pensei que você ficava parada aí, viu? Eu perguntei, todo mundo terminou? Eu vou calar. Para aí, tia. Vamos tirar o som, que nós temos muita coisa, só falta meia horinha. Vamos lá? Quem ainda está fazendo essa aqui, levanta o dedo. Quem ainda está fazendo essa A e a B, levanta o dedo. Eu não. A Yasmin tá fazendo. Aí quem não tá fazendo, desliga o som, vai tomar uma aguinha, tá? Daqui a pouquinho eu vou apagar para continuar. Ah. É o que você diz, né? Já terminou essa daqui? Eu fui no banheiro, tia. Tá, pode ir. Quando acabou a aula, não tinha terminado, mas bem na hora eu tinha tirado uma foto. Ô, mas você é esperta, hein? Mas pode copiar agora, dá tempo. Eu copiei na foto quando eu tava se esperando. Ah, tá. Então desliga o som e vamos deixar quem não terminou terminar. A questão fica mostrando a outra pessoa. Peraí, tia, tô fazendo. Tá, pode desligar o som, tá? Oi, tia, eu vou ali fora rapidinho, tá? Tá bom, pode ir. Vou falar ali com a minha avó. Quem terminou, pode ir no banheiro tomar uma água rapidinho. Ô, tia. Oi. Essa é a atividade que a gente vai fazer de história ou não? É essa atividade. Beleza. Não, não é para pagar. Ô, tia, essa é a nossa última tarefa, né? Depois é só inglês 5 horas. Uhum. Vamos desligar o som. A tia, qual que você prefere? É, da aula online ou da aula presencial? Presencial, claro. Aí, vamos desligar, porque senão aparece só você falando e os coleguinhas não copiam, tá bom? Terminou, Yasmin? Tia, tem alguém copiando ainda? Eu tô copiando. Tá bom, então vamos deixar o Caio copiar e o Duan.
Pronto. Tia, pronto. Pronto? Mais alguém tá copiando? Levanta o dedo, só. Precisa desligar o som, não. Mais alguém tá copiando? Não, né? Então vamos apagar. Agora, vamos passar peça para essa letra C, tá? Letra C ali, ó, nessa mesma página. A língua portuguesa falada no Brasil sofreu modificações ao longo do tempo. Ou seja, desde que os portugueses chegaram aqui e ensinou os brasileiros a falarem o português, de lá para cá teve muitas mudanças, né? Sublinho no texto as palavras que atualmente são escritas com outra ortografia e resiste à forma atual de escrevê-la. Lá no texto, você vai sublinhar, tá? Essas palavrinhas que eu vou... vamos lá pro texto, todo mundo. Lá no textinho, todo mundo. Tá vendo que tá aí? O Império do Brasil. Império tá escrito sem acento, então sublinha Império. Sublinha Império, lá no texto. Lá no textinho, ó. Império. Qual? Aqui em cima. É o texto da 70? É o texto da 72, gente. Esse textinho aqui, ó. Ah, tá. Na 72. Tem um textinho lá que as palavras estão escritas como era escrita antigamente. Aí a gente vai sublinhar essas palavras. Quais palavras lá no texto que a gente vai sublinhar? A gente vai sublinhar Império, que está escrito sem acento. Império. A gente vai sublinhar Brasil. Não é para copiar, não. É para marcar lá no texto. Brasil, que está escrito com Z. Certo? Política, que está escrito sem acento. Não, mas algumas pessoas escrevem Brasil com Z, tipo assim, em outros países. Em outros países. Aqui no Brasil é errado escrever. Tá bom? Política, o que mais? Brasileiro, está escrito com Z, então também está errado. Brasileiros. Ô, tia. Brasileiros. Gente, levanta o dedo e espera, que senão aparece você falando e o coleguinha não copia. Tá bom? Brasileiros. Fala, Sabrina. É que tem três textos. Um é o primeiro, que tá debaixo do primeiro reinado. Tá, não tem nada, não. Aí tem que marcar os três, tá? Aí, olha só. Brasileiros. Depois de brasileiros. Eles. Eles está escrito com dois L's. Eles. Então, sublinha. Tá bom? E depois. Admite. Está escrito com dois T. Está escrito assim, ó. Admite. Admite. Então, você vai sublinhar também. Tá bom? Depois de admite, oponha, que tá escrito com dois P. Oponha. Vamos sublinhar também. Tá bom? Agora eu vou pôr aqui em cima, tá? As palavras que é para sublinhar. Depois de oponha, vem independência, que tá escrito sem acento. Independência, ó. Peraí, deixa eu colocar mais embaixo. Independência tá escrito sem acento. Então, vamos sublinhar. Tá bom? E depois de independência, organização, que tá escrito com S. Vamos sublinhar. Organização. Organização. Depois,
Equilíbrio. Equilíbrio. Tá escrito sem acento. Equilíbrio. Vamos sublinhar. Equilíbrio. E depois, políticos, que também tá escrito sem acento. Ô, tia, eu não achei essas três palavras que você tá fazendo agora. Tem que procurar, elas estão aí, tá bom? Estão nesse textinho aí. Lá no finalzinho. Procura aí que você vai encontrar. Essas são as palavras que você vai sublinhar no texto. Agora, na letra C, tá pedindo pra gente escrever essas palavras, só que de forma correta, tá bom? A primeira palavra, império. Como que eu escrevo império? Vou escrever na letra C. Império com acento. Certinho? Essa aqui, ó, gente, presta atenção. Essas é de marcar no texto. E aqui é de escrever essas que a gente marcou de forma correta na letra C, tá bom? Depois, Brasil, aqui tá escrito com Z, nós vamos escrever da letra certa, que é Brasil com L, com um S. Depois, tá escrito política sem acento, vamos escrever política aqui correta, política com acento. Depois, tem aí, política brasileiro, está escrito com Z. Vamos escrever lá na letra C de forma correta. Bra com S. Z. Lei. Ros. Brasileiros. Depois de brasileiro, eles, está escrito com dois L. Então, vamos escrever de forma correta. Que é um L só. Depois eles, admite, com dois T. Vamos ter que tirar um T desse aí. Então vai ficar, admite. Admite, um T só. Tá bom? E depois, oponha. Tá escrito com dois P. Vamos escrever ele correto aqui. Oponha. Certinho? E depois, independência, tá escrito sem acento. Vamos escrever aqui com acento. Independência. Ó, o acentinho tem. Independência, ok? Depois, organização, tá escrito com S. Vou escrever lá na letra C com Z, pra ficar certo. Organização. Organização, ok? E equilíbrio. Tá escrito sem acento. A gente vai escrever aqui com acento. Equilíbrio. Não esquece os acentos, senão você vai estar escrevendo conforme os portugueses escreviam. Depois de equilíbrio, políticos sem acento. Agora a gente vai escrever políticos com acento. Políticos. Prontinho. Marcamos todas as palavras erradas no texto e escrevemos essas palavras erradas de forma certa na letra C. Já fiz. Ótimo. Quem fez, aguarda um minutinho, que ainda tem gente fazendo, tá bom? Tia, eu terminei. Tá bom, gente. Quem terminou, é só esperar, porque senão a tela mostra só você e quem tá copiando atrapalha. Quem terminou, é só esperar, tá bom? Tá. Vamos desligar o som, quem está com o som ligado.
Tia. Oi. Que horas que acaba a aula? Gente, 3 horas. Vamos esperar aí um pouquinho, tem gente copiando, senão fica aparecendo só quem tá falando na tela. E aí atrapalha quem tá copiando. Dá pra clicar, é, tipo assim, se você arrasta seu dedo pra lá, aí é, dá pra clicar em quem você quer ver. Vamos lá, gente, silêncio. Tem alguém copiando ainda? Tem alguém copiando? Miguel tá copiando? Tá, Miguel tá copiando. Pagar. Pode pagar? Ok, então. Gente, agora vamos para a geografia, rapidinho aí. É, Yasmin, terminou? Ótimo. Vamos para a geografia aí, rapidinho. Em geografia, são duas páginas, 190 e 191. Pode ser que até vocês já tenham feito. Aí a gente vai só corrigir com quem ainda não corrigiu. 190. Ok? Vou colocar, porque tá faltando só 20 minutinhos, vou colocar aqui no quadro, vocês vão conferindo aí, tá bom? 190. Número 1. Já fiz e tá conferido. Tá. Número 1 vai ser... V, F, V, ok? Desligo o som, aí eu vou passando aqui, tá? Número 2. Vamos falar dos tipos de característica de vegetação. Vamos colocar aqui, por exemplo, no primeiro quadrinho aí, ó. Vamos falar do Pantanal. Qual que é o Pantanal? Precisa ser o Pantanal? Não, pode ser diferente. Pode ser uma outra vegetação que você tenha escolhido. Tá bom? Tia, qual é a página mesmo? 190. Então, vamos ver aqui, ó. Formação. Partes alagadas. Muitos animais e muita vegetação, que é lá no Pantanal. E grande vegetação. É, eu escrevi outra coisa. Não tem problema. Não tem problema. Essa aqui eu só estou dando um exemplo. Você vai escolher, tá bom? Aí, olha só, tipo de vegetação. Eu vou colocar aqui o mangue, mas não precisa ser o mangue. Tia. Oi. É que, sabia que eu já fui no Pantanal? Já? Lá é muito bonito, né? É. Mangue. Eu andei de barco. Formado em área litorânea. É, onça, é, capivara, eu acho. Uhum. Eu vi muito crocodilo e... Rapidinho, ó, depois a gente conversa. Só tá faltando 15 minutinhos, tá bom? Então, olha só. É formada em área litorânea, ou seja, na praia, né? No mar, perto do mar.
Grande criatório de peixes. Grande criatório de peixes. Aí no terceiro quadrinho, não precisa ser essa, mas você pode colocar, por exemplo, o Cerrado, que é aqui de onde a gente vive. Plantas rasteiras. E retorcidas. Plantas rasteiras e retorcida. Eu coloquei, tá pedindo para você escolher três, né? Eu escolhi esses aqui. Mas não necessariamente você tem que fazer igual que eu fiz. Você pode escolher, por exemplo, a caatinga, você pode escolher uma outro tipo de vegetação, tá bom? Então, olha só. Canal, manguezal e costeiro. Tá bom, pode ser, não tem problema não, tá? Aí vocês falam um pouquinho sobre esse tipo de vegetação, tá bom? Vou apagar essa daqui, ó, quando vocês fazem aqui. Na outra página, tem umas palavrinhas pra gente descobrir. Na número 3. Eu já vou sair do link, eu já tá feita a minha tarefa, tá? E corrigida. Tia. Não, espera um pouquinho que eu tô explicando, vamos esperar. Vamos lá rapidinho, senão não dá tempo, gente. Vamos lá, letra A. A palavra é floresta. Letra B. A palavra é cerrado. Letra C. A palavra é campo. Campo. Aí as outras é pessoal. Mas lá na número 5, eu vou te ajudar no número 5. É pessoal, mas eu vou te ajudar na 5. Na cidade onde você mora, ainda existe vegetação nativa? Ou seja, vegetação que ainda não foi desmatada? Sim, gente, existe. Goiás. Aonde? Goiás. É, em muitos parques. Gente, muitos parques. É, na cidade, eu sei lá. Em muitos parques. Ô, tia. Oi. Atrás da minha casa tem uma reserva de eucalipto. Isso, exatamente. Tem várias reservas. Né? Oh. Então, assim, a gente tem sim. Caio, calma aí. Um quando fala, o outro ouve. Certinho? Então, a gente pode estar pensando dessa forma. Ainda assim, existem poucos, mas ainda existe na nossa cidade. Existem lugares, reservas, que ainda não foram atacados pelo ser humano, né? Ainda não houve derrubada, tal e tudo mais. Somos 8. Ok. Fiquei com medo de não dar tempo. Ô, tia, um aviso. Somos 8. Uhum. Mas você, com mais você, 8. É porque muitos já tinham feito, né? Gente, a número 4, aqui é a 5, né? A 4, posso apagar o de baixo? Posso apagar esse de baixo aqui?
Não? A Yasmin tá copiando. Na número 4, perguntando que tipo de vegetação tem no nosso estado. Pode colocar aí, cerrado. É o cerrado, a número 4, viu? A número 4 é resposta cerrado? É, cerrado. Tá perguntando que tipo de vegetação tem na nossa cidade. No nosso estado, né? É o cerrado. Aí tá perguntando como que é. São plantas secas com troncos retorcidos. Essa mesma aqui, ó. A minha impressão é que a tia tá parada do nada. Vamos desligar o som. Tá. Tia? Oi. Nada não. Então desliga o som. Pronto, tia, terminei. Tá bom, agora espera um pouquinho, tá? Tia, terminei. Tá bom, só espera um pouquinho. Meu cachorro, gente. Tem alguém fazendo ainda? Não? Ótimo, não. Então corremos contra o tempo e vencemos, né? Muito bem, parabéns para vocês. Gente, eu estou muito feliz com alguns alunos que ficam até o fim da aula, viu? A Sabrina sempre está ficando, a Yasmin, Miguel, Ana Laura, o Caio, o Duan, né?
É importante esse momento que a gente tem junto, tá? Bom, pessoal, encerramos a nossa aula de hoje. Pera, vou encerrar a aula. Quero te falar uma coisa. Hoje eu comecei com a minha bateria 75%. A minha agora está 7%. 7%? Bem na hora, hein? 27%, na verdade. Bom que deu tempo. Pera aí, gente. Meu cachorro pegou meu batom. Miguel Reis. Tá bom. Vamos conversar tudo. Bacana. Pessoal, então vamos encerrar a aula, tá bom? Coisa. Um beijo pra vocês. Até amanhã. Tia. Oi. Tia, todos os cachorros têm que aprontar alguma coisa. Pois é. O meu já comeu um apagador. Quanto, o da minha avó, quanto isso, nós estávamos pescando e ela foi lá e comeu a bicha. Que é minhoca. Gente, um beijo pra vocês. Fiquem com Deus, tá bom? Amanhã eu espero vocês no mesmo horário. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.